E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Bora para mais um vídeo aí, bem bacana. Aqui, criatividade é o que mais tem, tá? Encontrei aí, ó, esse pedacinho de cepa aí jogado. Ele é um cepinho que tá de espessura aqui, 7 centímetros. E a largura tá com 11,5, tá? E eu tô com esse pedaço aqui, ó, que eu ia fazer uma tábua de frio, né? Fazer a pegada aqui do cabo, ia girar, ia virar uma bela de uma tábua de frios aí. E tô com essa peça aqui no torno também, ó. E tava trabalhando essa peça aqui no torno, e vou tirar ela aqui também, e vou juntar tudo aqui junto com essa peça, e vamos ver o que vai formar. Essa aqui vai vir para cá, a minha ideia é essa de botar ela aqui, e a outra pecinha botar ela aqui. Então vamos lá, primeira coisa que eu vou fazer é lixar isso aqui, ó, para mim igualar que tá tudo torto aqui. Eu tenho os três discos aqui da cupim de aço, o grão 16, 36 e o grão 60. Como aqui é uma madeira de prancha, eu vou utilizar o grão 60, tá, pessoal? Ó, em uma esmerilhadeira, tem que ser utilizado em uma esmerilhadeira, porque tem que ser alta rotação, tá? Você vem aqui e rosca diretamente no eixo da máquina, ó. Bem bacana, roscou aqui, tá alinhado, ó. É só botar pra moer agora. Menos de 15 segundos você já lixa. Vocês estão vendo a diferença? Ó, grosseiro e lixado. Então não demora 30 segundos você lixar isso aqui, ó, sem acelerar o vídeo. Já tá lixado, né, pessoal? Aqui eu venho agora com a lixa de papel na politriz, ó. Já vou para um grão 220, que é bem rápido, né? Não precisa lixar demais, foi só para tirar o grosseiro, tá? Ficar meio arranhado, porque aqui, pessoal, nessa parte da tábua aqui, ó, o que é que eu vou fazer? Deixa eu escolher um lado aqui. Vai ser esse lado aqui mesmo, tá? Aliás, desse lado. Aqui. Ó, vou botar desse lado da peça aqui. Então vou botar a peça assim, ó, pra mim riscar aqui, pra ficar no tamanho da peça, pra mim poder cortar, né, ó. Vou riscar aqui. E vou cortar ela aqui, ó, tá? Na meia esquadria. Vem comigo. Aqui agora, pessoal, só vim aqui na base da meia esquadria e vou efetuar o corte. Pronto. Isso aqui não descarta, tá? Já serve para um outro projeto. Então, vamos embora agora para a próxima etapa. Pronto, pessoal. Depois de cortado, eu ia botar desse lado, mas eu acho que vai ficar bacana desse outro lado aí. Você. A ideia aqui é para mostrar para vocês, tá? Vou botar aqui assim, ó. Tentar alinhar. Primeira coisa que eu vou fazer, utilizar a cola UD-UD, tá? Uma cola tóxica aí e altamente resistente, tá, pessoal? Então vou colar essa peça aqui, ó. Nessa peça aqui, nessa outra madeira. Vou botar a cola. Bota a cola bastante, sem dó e sem pena aí, tá? Vou espalhar para que a cola fique 100% aí na peça. Fiz isso aqui, ó. Deixa eu só botar aqui pra mim melar outra peça. Melei a peça aqui agora, pessoal. O que é que eu vou fazer? Vou pegar a cola instantânea, tá? Com a cola instantânea agora em gel, tá, pessoal? Ó. Pronto, pessoal, com a cola instantânea aqui em gel, eu vou botar as gotinhas aqui, ó, só para acelerar o processo de colagem, tá? Para que eu termine essa peça o mais rápido possível. Botei aqui um pouquinho
E agora vamos encaixar a peça aqui, ó. Alinhar bem para não correr, tá? E vou botar aqui do lado e apertar com o sargento aqui do lado, né? Pronto, pessoal. Tô apertando aqui o máximo que posso, ó. A cola tá espirrando aí. Vou apertar aqui na parte do centro, né? Pra ficar 100%. E lembrando que esse sargento aqui, ó, feito com um alicate de pressão, aumentei o tamanho dele utilizando uma coroa de moto. Tem aqui no canal também. Olha onde ele alcança, tá, galera? Ó, isso aqui é bacana, né? Na parte do meio não tem como apertar. Então eu tenho esse sargento aqui, feito caseiro aí, ó. Ah, e tá bem apertado agora. Vou esperar aí um tempinho aí. Aí a cura da cola, em torno de uma hora e meia, devido a ter botado a cola instantânea. Então, acelero o processo de secagem e volto para a gente para a próxima etapa. Pronto, pessoal. Enquanto seca ali, vamos para terminar essa peça aqui. Eu não vou mostrar aí trabalhando essa peça, porque eu estava fazendo uma ideia aqui e acabou vindo outra, né? Mas vou dar continuidade onde eu parei. Postei um vídeo aí, ó, recente, anterior a esse aqui, sobre essas goivas aqui, ó, que veio lá da Fressu, tá? É umas goivas bem bacanas. Então, vamos lá. Veio essa goiva aqui, essa de bico fino, essa goiva reta aqui, ó, tá? São goivas com ponta removível aqui, de fagulhas de vidia e de vidia, e essa outra ruliçazinha aqui, ó, bem interessante, né? Deixa eu trabalhar com essa reta primeiro. Essa peça aqui tirar pra gente botar ela também colada, fazer um rebaixo naquela peça ali talvez e colar ela aí na peça também. Pronto, pessoal, já passaram aqui em torno de umas 3 horinhas já, ó. Deixei secar bastante, tá? Pronto, já soltei aqui, ó. Já ficou grudado aí, bacana. Aqui eu vou só aparelhar e deixar certinho. E aqui, pessoal, vou fazer uma pitisqueira aqui, eu vou escavar isso aqui, tá? Primeiro eu vou estar colando essa outra parte aqui, ó. Essa outra cumbuquinha que eu fiz, que é de IP, o IP roxo também. Fica bem interessante. E eu vou estar tirando aqui, ó. Para me tirar, soltar essa peça que foi colada aqui, eu vou fazer assim, ó. Dou uma pancada e isso aqui solta, né, ó. Eu fiz aqui colado, sempre faço assim. Vou dar um lixamento e colar ela aqui, ó. Vai ficar uma pitisqueirazinha assim. Dessa forma aqui, uma área de corte, aqui é uma pitisqueira, área de corte. E uma molheirazinha aqui do lado. Então vamos lá aqui, ó. Vamos tirar esse batente aqui, ó. Alinhar isso aqui, ok? Mesmo disco que eu lixei a primeira, vou lixar agora. Pronto. Olha a rapidez que é, ó. Já lixei bem rápido. Deixa eu botar essa tábua aqui, ó. Colado com a lixa, uma dica interessante aqui também. Para mim poder alinhar 100%, ó. Dessa forma aqui, ó. Vai fazendo isso e vai rodando. Fica bem alinhado. E fica bacana, tá? Pronto, pessoal. Lixadinho já. Vou fazer um rebaixo aqui, ó, para que essa peça ela entre um pouco aqui, fica mais bonito também. Vai dar a impressão que foi entalhado direto na peça, né? Então vamos riscar aqui, ó, se eu puder entender. Deixar aqui assim. E vamos lá. Acho que ficar do lado fica bacana. Vamos no meio mesmo aqui. Fazer um círculo aqui, ó. Pra mim poder fazer o desbaixo com a tupia, né? Você pode ver aí como é que ficou. Agora vou trabalhar com a tupia para mim fazer um rebaixo aqui de meio centímetro só.
pra ela encaixar aqui dentro, tá? Vou trabalhar aqui, ó. Botar essa aqui, ó. Foi um ímã que eu botei aqui. Pra tupia que não tem lanterna, né? Você pode botar aqui, ó. E funciona. Uma lanterninha de bicicleta aí, olha que dica, ó. Pega dois ímãs, cola na lanterna e dois ímãs na carcaça da máquina. Botou aqui, ó. Fica seguro. Ok? Top demais. Essa tupia é uma tupia de eixo de 12 milímetros, tá? Pega qualquer tipo de fresa nessa tupia. Deixa eu baixar aqui. E vamos lá. Olha aí como vai ficando, ó. Tão vendo? Quando chegar aqui no risco aqui, vai bem devagarinho para não ultrapassar, tá? Tem que trabalhar do risco para dentro. Ok? E aqui, ó, eu botei essa pegada na máquina aqui, porque fica mais fácil de você poder trabalhar aí. Deixa eu continuar aqui. Pronto, pessoal. Escavei aqui já. Aqui já consegui encaixar mais ou menos aqui, ó. Já encaixou. Certo? Vai ficar bem bacana. Então aqui agora eu vou passar a cola e a gente botar aqui e dar uma prensinha aqui de uns 5 minutinhos. Como aqui já tá na parte do rebaixo, fica mais fácil, né? Essa cola é muito top, tá, pessoal? Essa aqui, sem dúvida, é a melhor cola que existe no Brasil hoje. Ela fica incolor, à prova d'água e seca em 12 horas, tá? Essa aqui é coisa pra cinema. Passar aqui também. E aqui agora vamos botar umas gotinhas de cola da mesma, tá? Do mesmo fabricante, tá? Da Udi Udi. A cola também da Udi Udi, só que essa em gel, porque ativa aqui a cola e seca bem mais rápido, tá? Botar um pouquinho aqui assim. Pronto, é o suficiente. Deixa eu achar a posição aqui. Pronto, botei aqui, ó. A cola espirrou legal, é sinal que vedou 100%. Vou tirar esse excesso de cola, esperar uns minutinhos aí enquanto segura aqui, porque daqui a 5 minutos já tá seguro, né? Mas 100% com essa cola, o ideal é você esperar aí umas 2 horinhas. Mas como eu não vou mexer mais aqui e eu vou trabalhar essa outra parte, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Pronto, pessoal. Deixei passar um bom tempo aqui, ó. Já secou 100% aqui e já secou 100% aqui. Essa parte já está praticamente quase que pronta. Falta só a gente modelar essa parte aqui e dar acabamento na peça toda. Agora eu vou fazer uma gamela aqui, ó. Para isso, vou utilizar tanto os discos da Cupim de Aços Cogumelo de 6, como os discos côncavo de 8. Tenho também os cogumelos de 8. Aí fica a seu critério, aí seu gosto, tá? Nessa parte aí, se eu pudesse começar a escavar com esses discos pastilhados, ou eu posso escavar um pouco com a tupia também, para adiantar meu processo aqui, entendeu? Nessa parte aqui para escavar. Então acompanha aí. Aqui agora, o que você faz? Você vai reabrindo e aprofundando o máximo que você puder, para depois você vir reabrindo com o disco da cupim de aço, fica bem mais fácil. Então olha, pessoal, já escavei aqui com a tupia o máximo que deu. O pessoal sempre me fala: Cláudio, para trabalhar com esses discos aqui, os cogumelos, disco côncavo e cogumelo, eu só posso trabalhar em uma esmerilhadeira? Não, pessoal. Pode ser trabalhado em uma politriz também, tá? Porque a politriz para disco escovado é bacana. Agora, esses discos reto aqui, você tem que trabalhar em uma esmerilhadeira, tá? Se for o grão 60, nesse padrão, pode trabalhar até numa politriz em alta rotação, porque o desempenho é melhor, mas dá para usar na politriz também, certo? Então aqui, ó, para mim escavar, eu tenho esse disco aqui, o de 6 centímetros, aqui, ó, de 6 no grão 16, e tem o de 8 no grão 16. Eu, para esse tamanho aqui não vai caber, eu prefiro reabrir com o de 6 centímetros, ok? Esse aqui são da linha Robot, você pode pegar eles e emendar assim, ó, e fazer duas bandas, uma banda para cá e uma banda para cá, num alongador maior, e vira uma esfera aí, ok? Mas vamos trabalhar com esse pequenininho para vocês verem o desempenho. Alongador de 12. Rosquei direto aqui no eixo da máquina. Olha a facilidade que é. Aperta sempre para que a máquina não dê um tranco e o disco trave, né? Então, fiz isso aqui, já está pronto para trabalhar, ó. Então, vamos lá.
Vocês estão vendo, pessoal, o quanto escava. É bem rápido aqui. Então, eu vou escavar essa gamela todinha aqui, com os discos aqui. E volto com vocês. Vou tentar modelar aqui o mastro para a gente ir para a próxima etapa aí. Olha, pessoal, tô fazendo um detalhe aqui agora, como fosse ondulações, tá? Para dar um efeito diferenciado. Tô utilizando aqui essa esfera aqui, ó, que também é lá da Cupim de Aço, com um alongador de 3 centímetros. É coisa para cinema, ó. Rosco aqui e venho direto na esmerilhadeira e rosco diretamente no eixo, tá? Aqui no meu caso agora é uma esmerilhadeira, tá? E aqui tô fazendo isso aqui, ó. Olha que bacana que vai ficando, ó. Ficando cheio de ondulações. Então vou lixar aqui, pessoal, com a politriz. Pronto, pessoal. Finalizei a peça. Lixei aqui o máximo que eu pude. Fiz esse efeitozinho aqui meio com ondulações para dar um diferencial. E ficou assim, ó. Ficou bem bacana. Nessa pontinha aqui, agora eu vou fazer um furo para me botar a minha logomarca, tá? Vai ficar aqui assim, ó. Vai dar um destaque diferenciado, né? Pra você fazer uma peça dessa aqui, não, você não ter o seu brasão, sua logomarca nas suas peças, você acaba perdendo aí, ó. E esse brasão aqui, pessoal, quem faz pra mim é a Artes e Metais, tá? Tá aqui na tela o contato deles. Então chama eles aí, beleza? E faz um orçamento. Vamos fazer um furo aqui agora. Então vamos lá, pessoal. Afetou o furo aqui, ó. Deixa eu tentar deixar a posição aqui. Vamos lá. Ó, fiz o furo aqui, vamos botar a logomarca agora, pra gente poder finalizar a peça. Então, pessoal, botei aqui numa fita, ó, que é pra proteger a medalha, pra quando a gente botar a cola aqui não sujar, tá? Primeiro eu vou botar um pouquinho de cola. A mesma cola que eu colo aqui, ó, eu boto um pouquinho aqui, tá? Vou botar essa parte aqui. E depois eu venho com a cola instantânea gel, ok? Pra dar uma segurada aqui legal. Boto um pouquinho aqui e efetuo aqui, ó, a logomarca aqui, tá? Vou botar aqui e já tiro aqui pra vocês verem, tá? Faço assim e aqui você pode tampar aqui com a cola instantânea em gel, que ela dá uma segurada bem diferenciada. Um pouquinho de pó aqui. Olha como ficou aqui, ó. Vocês estão vendo? Agora é só tirar aqui a fita e a logomarca já aparece, né? Tá aí, ó. Ficou bacana. Agora é só finalizar com óleo aqui e uma cera, né? Olha aí, pessoal, como ficou a pecinha, ficou bacana, chique, coisa pra cinema aí, ó. Aqui é Kumaru, tá? IP e o IP roxo. Ficou bem interessante. Aproveitei e fiz outra aqui também, ó. Madeira de IP. Isso aqui é cajueiro, tá? Pra você que tem dúvida se madeira de cajueiro é presta pra tábuas, fica excelente. Agora, pessoal, eu tenho três opções. O cristal óleo, a cristal cera, tá? E tenho aqui a tripla cera, tá? Que é a cera de abelha, óleo mineral e cera de carnaúba e citros, tá? Então, para aplicar, a primeira coisa que você aplica é o óleo, tá? Primeiro você aplica o óleo, depois de umas 2 horas, você vai e aplica a cera. É simples assim. Vou umedecer o pano aqui, ó. E agora, vamos aplicar aqui para a gente ver a mágica acontecendo, tá? Onde a peça fica, onde aparecem os veios da madeira, né? Olha que top, galera, ó. Vocês estão vendo que trabalho que fica. Coisa pra cinema, né? Então, se você chegou até aqui, pessoal, gostou, segue a página aí. Não esquece, tá? Do seu like. É muito importante, tá? Então, deixa eu passar na peça toda aqui pra gente finalizar o vídeo aí. Então, olha aí, pessoal, como ficou. Ficou bacana. Uma ideia bem original aí. Bem genial.
E ficou top. E bem natural também, né? Ó, ficou muito top. Aqui você pode usar como área de corte. Ficou uma peça bem grande. Dois palmos aqui. Pode usar aqui como uma pitisqueira, um porta-farinheiro. E aqui do lado, o que você quiser usar, né? Do outro lado, se você emborcar e botar na mesa assim, você consegue usar como tábua de frios. Então, se gostou, galera, dá um like aí. Não esquece aí de seguir a página. É muito importante sua inscrição, seu comentário e seu joinha. Um forte abraço. E o link de todos os produtos que eu mostro nesse vídeo tá tudo na descrição desse vídeo aqui, tá, galera? É show, papai, olha. Chama. Tamo junto. Valeu, galera. Top, viu? Valeu!